Copa do Mundo ele tem, tem conquistas importantes óbvio que o Pelé tem as três Copas do Mundo enfim que é gigantesco e que o Pelé foi o primeiro a fazer isso o que eu quero dizer com prateleira é o tamanho da soberania perante os seus companheiros de geração esse cara tá louco por isso eu coloco e a comparação uhum. minha não é o Messi com o Pelé é o Messi eu não tem com como. o Messi porque até porque não existe é o Pelé é muito melhor é a comparação com os outros da geração o Messi é tão superior aos outros Quanto Pelé era superior aos outros na época dele? É. Por isso eu acho Boa que tese. cabem os dois na mesa prateleira, entendeu? Aí na comparação entre os dois, obviamente, o, o Pelé é melhor que o Messi, até pela história que construiu, ah. porque foi o pioneiro a fazer todas ah, as atleta coisas. Atleta do século XX, Pelé. Atleta do século XXI, Messi. Ah, porque todos os, todos os vídeos que tu vê hoje de caras driblando, é porque o Kenny Braga é cheio da, da, da tese, ele vai vir aqui e vai dizer que eu sou idiota, ele não vai debater comigo, ele vai dizer que eu sou idiota. É... Já tá dizendo becil, ali, becil. óbvio, becil. Um imbecil, vai ter um idiota, não pode o um idiota, mas ele não vai conseguir argumentar contra o que eu tô dizendo é, a mas a, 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 isso bobajada. O é <laughs> que, que tá falando? Mandei Você sabe o programa? É abraço. Que que louco. Amo, amo Kenny Braga. Amo Kenny Braga. Que, é, que louco. Por isso é esse é o meu pensamento, entendeu? Porque ele é superior aos outros. O Messi, o Messi enquanto jogou futebol foi totalmente dominante no esporte. Ele foi muito melhor que todos tá. os outros. Vamos lá. Bola no pé maior que vimos. Mas tem um cara que se dedicou muito. Para que pudesse estar no mesmo patamar. E fez uns golzinhos. Alguns. Estamos falando do artilheiro de 2023. Alguns golzinhos. Cristiano Ronaldo. Tá. Ah, sim. Ele não faz com que Messi não tenha tanta hegemonia assim, Felipe? Porque, ah, oh, Pelé Maradona. Tudo bem. Pelé, Maradona, Messi Cristiano é diferente. Cristiano não diminui o tamanho de Messi? Eu acho que não, porque a, a temporada de, as temporadas em que Cristiano Ronaldo ganhou a bola de ouro, por exemplo, o Messi não foi mal. O Messi sempre foi bem, o Messi sempre fez muitos gols e muitas assistências. Só que às vezes o time não ganhava. Às vezes o Real Madrid, porque o Barcelona se, se desorganizou em vários momentos, e aí o, o, o time, o Real Madrid, ganhava os títulos, e aí o Messi acabava ficando em segundo plano porque o Barcelona não ganhava, mas ele sempre era soberano. O Messi sempre era artilheiro das competições que jogava. Se não era artilheiro, era muito próximo da artilharia. Por isso eu penso que não tenha diminuído, entendeu? É, é, dividiram os holofotes por muitos anos, mas o Messi, na minha visão, é maior. E agora, a partir de agora, gente, já que eu... terminamos a era Cristiana, Cristiano Ronaldo e Messi. Vai ser a era Haaland e Mbappé ou vai surgir mais gente? Com certeza, Haaland e Mbappé. A pessoa força o Bellingham, né? Não é dessa não, turma, desculpa, não era dessa turma. Não é dessa turma. Pois é eu um não sei volante. nem que posição é esse Bell Ele eu, é meia. Eu, é eu sei que é legal a comemoração dele do, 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 do Tamanduá lá. Do, do sim. Bicho, do bicho preguiça. Sim, do, que é muito. Que é, que é os genial. Braços, mas mas é, não... é do Tamanduá. O Tamanduá é genial metendo as mãozinhas aqui do Belli Ramos iluminado. Pois é, mas. mas não, não, é Haaland e Mbappé. não Halland vejo Mbappé. ele na, na mesma prateleira. Eu não que acho todos. que o Vinícius Júnior possa disputar isso. Sabe? Não, não, não imagino que vá disputar com, com Haaland e com, com Mbappé porque, no fundo, o que importa são gols. E o Vinícius Júnior não é um artilheiro. Haaland e Mbappé são artilheiros. Mas aí tem que ver como é que o Mbappé vai. Ah, nem, nem, nem sempre são gols. Modric, Van Dyke. Mas o Van Dyke foi um erro. Né? Desculpa, o Van Dyke eles erraram. O Modric erraram, tá. Erraram. Mas o Mandryk, o Van Dyke eles erraram. Não pode, eles é o Van Dyke o melhor do mundo, com todo é. respeito. Mas a, a. Eu acho que na maioria das vezes são gols. Não, na maior, na maior parte sim, de fato. Então o Mbappé e o Haaland O Haaland, se tem uma coisa que ele faz é gol. E muito. E muito. É incomodo. absurdo que ele faz de gol, assim, entendeu? Em ligas competitivas, né? Porque o maior artilheiro do ano é o Cristiano Ronaldo. Óbvio que ele não vai. Óbvio que ele não vai ganhar porque ele meteu muito gol. É, se a gente pegar o número frio, vai ser o Cristiano. Mas não é, não é. A gente sabe que o Cristiano Ronaldo não tá numa liga, numa liga competitiva a ponto de. Senão assim o Bergson seria o melhor é. do mundo, porque o Bergson tá na Tailândia fazendo 60 gols por temporada. O pessoal tá levantando aqui no WhatsApp da Rádio Grenal, DDD519. 9919-4808, o debate de que Ronaldinho Gaúcho foi muito melhor do que Messi. Ah, não. É, vamos parar. Vamos, vamos, vamos parar. Só por um momento. Ronaldinho Gaúcho atuou durante três, quatro anos. Um excelente nível, sim. E depois, um abd nível, depois abdicou eu... de jogar. No Milan, fez sua graça. Aqui Flésico no Brasil... Mineiro pintou e bordou, mas a comparação é, é completamente desigual, mas o Messi fez muito mais do que o Ronaldinho. E o Ronaldinho que eu acho que as pessoas muitas vezes têm essa sensação porque o Ronaldinho ele jogava um futebol mais vistoso, um futebol Sim. arte, que que é mais bonito de ver, o cara gosta de ver, o, se eu quiser, se eu for ver um jogo de futebol, eu querer ver o Ronaldinho porque é um futebol arte. Só que eu acho que o Messi ele é mais prático e mais eficiente. Não, e na Copa que o porque Ronaldinho eu... ganhou, ele foi coadjuvante, não foi é, protagonista. Que o pessoal é saudosista. Certo que em 2006, quando 2006, 2007, quando ele deixa o Barcelona, os caras desceram a lenha nele. Acabou o Ronaldinho. O Ronaldinho acabou, tá indo pro Milo, já não rende mais no Milo. Quando veio para cá, desceram a lenha nele também. E eu ali deu... em 2006 era pra ser o ano que ele, ó, oh, vou botar a copa debaixo do braço e é comigo esse ano. Aí não foi. Aí também tem esse detalhe. Então, Messi muito maior, né? não tem não tem, não, é, não há comparação carreira. Pode ser que espetacularmente o Ronaldinho foi maior, mas carreira do Messi. Não, e maior e melhor, incontestável. Messi é melhor que o Ronaldinho Gaúcho.